dia para todos. Hoje é quarta-feira, amanheceu chovendo aqui na capital paulista. O tempo estava muito seco. Já fazia alguns dias aí que não chovia, né? E o pessoal já estava sofrendo, né? Garganta inflamada, nariz, pessoas que têm problema de rinite, gripe, devido ao tempo tá muito seco. Então hoje amanheceu chovendo e a tendência é de esfriar um pouco aí a temperatura. Mas tá bom, tá agradável aí o tempo e vai ser bom pra todo mundo aí, né? Só eu que não gosto de frio. Apenas baixar um pouco a temperatura, não vai esfriar. E estou eu aqui mais uma vez indo para o trabalho, né? Vamos lá. Vamos trabalhar 6h40 da manhã. Marginal Pinheiros aqui sentido Ceasa. Bastante carregado devido à chuva, né? A garoa aí, o pessoal dá uma reduzida aí na velocidade dos carros. E hoje promete, vamos que vamos aí. Marginal aqui, vamos
vamos acessar a direita, rua Alameda Gabriel Monteiro da Silva. E é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Foi só uma... aí, só um pequeno registro. Ainda estou fazendo uns testes na na câmera, né, na posição da câmera. Então aproveitando aí a oportunidade para registrar um pouco aqui do percurso até o trabalho e testando os ângulos e o suporte da câmera aí, beleza? Um abraço para todos. Um ótimo dia de trabalho para todo mundo aí. Um abraço aí para toda a galerinha aí do meu canal. Mais uma vez aí, um pequeno registro. Agora estamos na... Eu digo estamos porque vocês estão comigo, né? Estão acompanhando aí. Então, nós estamos. Vamos lá. Avenida Brigadeiro Faria Lima. Região de Pinheiros, zona sul de São Paulo. Já chegando no trabalho aqui. É, realmente o tempo tá fechado. Aparentemente vai chover hoje o dia todo, hein? Vamos lá, tá precisando de chuva. Precisamos de chuva, galera. Aqui do lado aqui, na Avenida Brigadeiro Faria Lima, eu tenho um amigo aí do grupo Terapia na BR. É o Edson, Edson Costa. Ele trabalha aqui do lado aqui, ó, do lado esquerdo. Edson Costa do canal Edson Costa da BR. Um abraço, Edson, pra você. Tô passando aqui em frente ao seu trabalho. Chegando aqui no shopping Iguatemi. E é isso aí. Deixa o meu abraço aí, meu bom dia pra todos. Todos que me acompanham aí no canal. E pra quem tá chegando agora, se inscreva no canal, deixa aquele super like aí pra ajudar o canal, beleza? Gratidão a todos aí, um ótimo dia pra todos.